Make your way through the crowd now. Never let them get you down, even when you lost your found. Make your way through the crowd now. Live love out loud. No more dark doubts. Live love out loud. Live your life now. Salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio de ciência. Quem gosta, já vamos deixar muito like, porque com like é muito... Mano, like é importante, cara. O like, a gente sabe se você tá gostando da série. E detalhe, gente, eu percebi que esses 2-3 dias aí, a série começou a dar uma caída nas views, nos likes. Então vamos deixar muito like agora, ativar o sininho para me saber que vocês querem que eu continue trazendo a série para vocês, fechou? Valeu! Vamos lá então, galera, vamos lá então, porque hoje a gente vai zerar finalmente o mod do Sarby Rare, entendeu? Que é o mod do robô. O que ficou faltando foi só o pé, não foi? Pra gente fazer. Alex, você faliu. Sim. Rig? Rig, repete aí, rapidinho, não entendi. Alex, você faliu. Faliu. Hã? Falou. Ok, deixa. Vamos, Vamos lá então. Eu não entendo o que passa na mente do Rig, Zex, sei lá. Eu acho que a mente do Rig é... Sabe aquelas bolhas? Que é vazia? Ah. É a mente, sim, do Rig, entendeu? Não passa nada. Olha o Krieg aqui. Cadê? Aê, o que você tá fazendo com ele, Rig? Presta aí, eu preciso pegar ele de volta. Poxa, eu tô andando de barco com ele. Calma, deixa eu subir. Uma coisa que você não faz. Você tá vendo no negócio aí. Aê. Só pegar ele de volta, Creeper, porque o pessoal gosta muito daquele. Devolve, Rig. Devolve, Rig! Não. Rig? Cobblestone. Deixa eu pegar uma aqui. Eu tenho 6 aqui, Peguei, pronto. Bota aquele Kai, Gops. Não vai dar nem 2 segundos. Aí, vai. Peraí, deixa eu pegar ele aqui. E pronto. Não, na verdade, não quebra, não. Quebrei não. Não, Alex, não. Pronto, vem embora. Não, Creeper. Não quebra, não. O Alex é muito. Vambora trabalhar. Vem, Creeper! Creeper! Aí. Aí você faz ele trabalhando, deixa ele, pronto, se ele nadar, vem, de barco. Cala a boca, Rick, cala a boca. Vambora, Zex, trabalhar. Ó, pra vocês que não acompanharam o último episódio, fizemos aqui partes da nossa perna robótica, tá? Se vocês perceberem, eu tô pulando até um pouco mais alto do que o normal. Se liga. Ah, que da hora, mano. Eu tô pulando na mesma altura que ele, eu e o Rig. Isso tudo foi porque... Isso tudo foi porque a gente acabou colocando na parte da nossa perna esses dois equipamentos. Um deles diminui a nossa, o dano de queda, e o outro, ele acrescenta mais força no nosso pulo. Inclusive, eu já mostrei até pra vocês ali, tá? Hoje, o que a gente vai fazer, igual eu falei, é finalmente zerar colocando o que falta, tá? Hoje a gente vai fazer esse pé, ó. Tá vendo aqui o pé, ó? O pé. Aham. Tem 3 deles, ó. Eu vou fazer o seguinte. Me comentaram aqui, ó. A gente tem um, não tem? Aquela rodinha. A gente tem os 3 já, fi. Preparadinho. Ah, então. Falaram que a rodinha ela dá velocidade. Na água, no caso, né? Não sei. Pelo que eu li os comentários, o pessoal falou que ela dá velocidade na água. A gente vai ter que testar um por um. Mesmo esquema, mano. A gente vai fazer um por um, testando o que cada um é, pra ver se vale a pena. Entendeu? Não. É só pegar aqui. Eu vou fazer. Ô, rapaziada, tá faltando o Titânio Mesh. Quem tem aí? Titânio Mesh? É, Titânio Mesh. Rig? Já sabe, né, Rig? Já sabe, né? É, eu vou na farm. Calma. Já sabe, né? Já sabe, né? Na verdade, Rig, era pra você pegar e quebrar as partes robóticas aqui. Então, eu vou pegar algumas coisas aqui e quebrar aí. Vem cá, então. Me ajuda aqui, Zex, ó. Eu vou colocar aqui e você vai quebrando, tá? Só vai apertando pra quebrar. Tá, tipo, rapidão, vai. Vem cá, Zex. Aqui, onde? Vai. Aqui. Vai. Isso. Pode apertar, aperta sem parar. Pode crer. Continua. Olha que da hora quebrando o negócio. Que massa. Não, quebrou tudo já? Já. Ó, o que a gente precisa, Zex, é um negocinho que parece umas redes. Ah, entendi. Tá, não veio até agora. Você consegue... É aleatório? É aleatório. Pode ir, não veio até agora que a gente precisa. Pegando aqui os itens aqui. Tô quebrando até agora, mano. Acabou? Acabou. Vai, eu coloquei mais, vai. Nossa, pera aí que ferrou, Zex. Tá acabando. Rig, pega aí o que você tiver, vai ser importante, tá? Tá. Nossa, tá acabando nossas partes, rapaziada. Ferrou. Deixa eu voltar aí pra casa. A gente tinha que deixar a mob trap mais ativa lá, velho. Então, a gente acomodou, filho. Ela. A gente acomodou. Vem cá, Zex, vai. Mesmo esquema, Regops. Vou colocar, você vai quebrando. Tô quebrando. A gente precisa do Titânio Mesh. Aí vai sair mais. Vai, eu coloco, vocês quebram. Vai. Vai, pode quebrar. Quebra. Esse daqui não quebra, não. Quebra sim. Tem que tirar o negócio ali, né, bobo. Ah, tá. Aí, ó, vai tirando e colocando ele lá, tá? Ele clicando, vai muito mais rápido, velho. Aí, saiu um só, mano. Titânio Mesh é aquele negocinho que parece uma rede, tá vendo? Aham, a gente não tinha ele, a gente não conseguiu fazer no último episódio pra nós. Então, faz o seguinte, vai quebrando pra mim. Eu vou dropar pra vocês aqui, ó. Vai quebrando pra mim quando eu faço as outras coisas, pra você dar o processo, ó.
Toma aqui, ó. Dropei no pé de você, Gops. Toma aí. Beleza, beleza, beleza. Vai quebrando tudo isso. Enquanto isso, eu vou subir ali só pra dar uma olhadinha no que a gente pode trazer da nossa... Oh, que eu fiz. Pronto. Da aí, nossa saiu parte. Saiu quatro. Aí, saiu quatro agora, verdade. Quatro, então tá, deixa eu fazer aqui tão rapidinho. Pera aí, deixa eu fazer. Não quebra mais, não. Calma aí. Deixa eu só fazer aqui uma das partes pra gente... Mais? Não, não, não quebra mais, não. Pera aí, rapidinho. Tá. Só pra testar aqui. Gente, tá bom, pera. Galera, calma! Deixa eu fazer aqui. Para, para, chega. Rig! Rig! Espera! Que idiota, mano. Tá, eu preciso... Cadê a rodinha? Eu perdi ela aqui. Aqui, a rodinha. Vai, boa. Vou fazer ela aqui primeiro. Gente, vamos testar se ela funufa, não funufona, não funufó. Vamos aqui. Pronto, fiz uma rodinha. Vocês querem ter mais uma ou não? Ah, eu quero. Vocês não querem, não. Eu podia dar uma pra cada um, né? Um tipo, já que é três. Tá bom, já fiz aqui já. Para, Rig! Chega! Não, eu tô consertando as peças aí pra quebrar... Não, pra mas tá mais... bom, deixa eu fazer aqui primeiro. Espera, deixa eu fazer aqui, ah, depois tá, você faz. De boa. Tá, deixa eu fazer aqui actuators e esse daqui. Pronto, fiz aqui mais três. Ó, pega aí na frente, dropando, Zex. Pega aí. Ah, tô pegando, peguei já. Peguei uma, peguei duas. Ó, toma aí, Rig, dropei tá, ali. Agora aqui é a rodinha pra finalizar. Oh, mas que beleza. Não. Vai... Ah, não, tem certo. Relaxa, tem aqui. Obrigado, obrigado. Ah, ele falou que beleza pra mim. Não vou te falar nada, né, Gops? Um, dois, três. Pronto, rapaziada, prontinho. Toma aqui o seu, Zex. Toma aqui o seu, Gops. Toma aqui o seu, Gops. Oxe, é um volante. O seu, Zex. A gente vai saber aqui agora, tá? Eu tô usando a do... Zex, qual que você tá usando? A primeira ou a segunda? Eu tô usando a Implant Spurs. Tá, eu vou usar essa aqui então. Ó, eu vou trocar. Você tem que colocar da mesma forma, hein, Gops. Ó, eu vou colocar a primeira, essa daqui, ó. O que que é Horses? Horses cavalo. Tá, Speed Up Cavalos? Oxi. Então quando você montar num cavalo, você vai vrum, vrum, vrum. Eu não sei se é isso. Você vai acelerar o cavalo automaticamente. Tá, tem ai, essa daí. Ai, burrinho, Alexei. Pra testar. Ok, open off blocks. Faz o seguinte, traduz pra mim, gente. Eu esqueci de traduzir. Traduz o que cada um faz das habilidades, tá? Por favor. Eu vou só... Aqui fala que eu ando mais rápido em todos os blocos, acho, será? Qual que você tá falando? Qual delas? A Implantage. Deployable. Qual? Deployable. A rodinha. Tá, essa que ela faz o quê? Ela, eu acho que ela anda mais rápido em todos os blocos. Entendi. Ou... E as outras? Vai vendo pra mim certinho aí. Deixa eu ver. Cadê a outra? Enquanto isso, eu vou tirar aqui um osso que eu vou fazer igual o pessoal disse pra mim. Eles falaram muito pra mim. Ah, Alex, a Aquatic Propulsion, ela tipo dá mais força pra perna automática. Tá, entendi. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar um pouco aqui, acho que eu vou tirar o meu... Eu vou tirar esse aqui, que esse aqui ele só tira o meu impacto. Ele não é tão importante. Pronto, aumentou a tolerância pra 32. Tá, já tá perfeito. Deixa eu pegar aqui. Boa. Foi. Rigops, faz o seguinte. Tem comida? Eu preciso de mais comida. Comida, tem bastante aqui, ó. Dropa aqui no meu pé, por favor. Tá, agora o que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou pegar e vou colocar a primeira. Qual você tá fazendo, Zex? Essa aqui da rodinha, né? É, a da rodinha. Ah, aqui a gente tem... Anda mais rápido sobre cavalo, né? Que eu coloquei a primeira. Tá, cavalo. Essa aqui, ela... tá. Deixa eu pegar essa daqui. Ok, eu vou testar primeiro essa aqui que parece uma rodinha de pé. Eu acho, pelo que eu vi na internet, essa daqui, ela meio que dava pra gente uma velocidade na água. Tá me entendendo? Só que eu não sei se ela funciona muito bem. Tá ativa? Tá aqui, vem cá. Vambora, vamos subir lá. Vamos testar aqui. Você tem que apertar R, Zé, que segura aí. Aí eu ativo o meu estômagozinho. Isso. Pera aí, deixa eu testar. Calma. Ó, eu tô testando a rodinha. Não, não tá indo. Não foi? Eu acho que não é isso não, gente, que ela faz. Uai. O quê? Pera aí, ela tá desabilitada. Ela faz o quê? Não sei. Vocês traduziram pra mim o que ela faz? Você tem como ativar? Você tá na... No quê? Você tá na... É aqui, a Deployable Wheels. Ela, ó. Walk Up Full Blocks. Aqui tá falando que ela em português saiu subir blocos completos. Será que ela escala? Escala? Deixa eu ver. Não, não escala. Deixa eu habilitar aqui. Não, não escala. Não entendi muito bem o que ela faz. Eu não sei também. Pera aí, deixa eu ver. Ah, pera aí que eu acho que eu saquei. O quê? Não, acho que não é isso não. Não sei, eu tô testando e pelo visto ela sobe. Oh, saquei o que é, galera. O quê? Saquei. Sabe aquela paradinha do auto jump da versão? Sim. Ela tem, ela faz isso. Vem aqui fora pra vocês verem. Me ensinar pra vocês. Ah, então a gente pula automaticamente. A gente pula automaticamente, ó. Se liga pra vocês verem. Olha aqui fora. Entendeu. Auto jump. Nossa, ó, Zex, ó. Olha aqui, ó. Isso aqui é ótimo, falar real pra vocês, ó. A gente sobe sem parar.
Isso aqui é bom. Nossa, pior que ela é melhor do que a do Minecraft. É a melhor do que a do Minecraft. Ela não tem nem o delay pra subir, ela só vai direto. Gostei, isso aqui eu vou deixar. Só que eu não consegui ativar a minha, Alex. Você tem que deixar ela disable, não deixa ativa não. Vamos lá, vou colocar a próxima. Agora, vocês traduziram essa rodinha? Essa aqui, ó, aquatic. Ah, essa aqui é da água. Tem nem preciso traduzir, não. Não, na verdade ela dá mais força pra perna, pras duas pernas. Pras duas pernas? Mas força em que quesito? Você sabe me explicar? Não sei, tá lá powerful, tá ligado? Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar ela aqui do lado da outra. Tá, não, tá na tolerância ainda. Bom, o Rig morreu de novo. O Rig, ele consegue morrer em todo episódio. Eu não ent... Vamos fazer o um meme? Vamos colocar aí de novo. Hashtag Rig Trouxa. Todo episódio que ele morrer, vocês comentam aí. Hashtag Rig Trouxa e a quantidade. Isso. Hashtag Rig Trouxa e a quantidade de vezes que ele morre no episódio. Só pra gente deixar. Tem três hashtags dele já no seu canal, Alex, aí. Pelo amor de Deus. Coloca mais uma. Coloca mais uma. Tá, e a terceira. Pronto. Coloquei as três. X. Vamos ver. Fechei. Aí, consegui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Foi! Uhul! Conseguimos, rapaziada. Nossa, os rigs tá bugado, hein? Você tá sem a parte do peitoral e a cabeça, Rig. Isso é a parte do corpo. É, você tá estranho. Tá, mata, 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 mata. Pronto. Cadê o Zex, Zex? Olha aqui. O quê? Cadê? Cadê você? Zex! O Rig tá. Zex! Oi! Olha aqui! Pera aí, deixa eu comer. Fica vendo, ó. Meu Deus, ele dá um pulão na água, velho. Então você dá tipo um nado mais rápido, né? Aham. Que da hora. Cuidado que tem um bichano aí atrás de você, velho. Não sei como ele definir isso. Gostei, mano. Gostei. Muito zica, velho. Tem quatro palitos me seguindo ali que vocês saem. Mano, como é que ele fez? Ele tá muito bugado, velho. Tá, gente, vamos dormir? Porque a gente tem que ficar num tempo que não tem tanto mob. Vamos lá, desce aí comigo, rapaziada. Vamos lá. Tá, vamos dormir todo mundo. Vai, deita aí. Aí, boa. Pronto. Mas o Rig vai dormir assim. Ixi, peraí que eu acho que tem bicho ali embaixo. Por causa da visão não, de não, é que não tá de noite, Alex, aí. Já tá de dia. Não, é... Alô? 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 Ô, tinha lagado aqui, rapaziada. Vocês acreditam? Mas tá, poderes aqui do pé. A gente consegue meio que andar sem precisar pular, ó. Bicho tranquilo, Alex. Fácil e simples. E a gente consegue dar um impulsionamento na água com essa parte aqui. Olha pra você ver. Pra você que não viu, Rigo, olha aqui. Deixa eu ver. Calma. Bolado, filho. Isso aqui é top, ó. Velocidade. Ô, Rig, vamos fazer uma disputa, mano? Agora é nosso barquinho versus a perna dele. É vamos mesmo, vem aí. Vem cá. Coloca isso aqui, só o barquinho aqui, toma. Mata. Daí. Ai, foi mal. Sai, meu Deus! Olha que isso, deixa ele me matar. Nossa, ele tava com muita vida, vem pra cá. Pega aqui, Rig, tá, seu barquinho. Tá. Vai. Vamos puxar uma corrida. Cadê o barquinho? Tá aqui na tua frente, Rig. Ah, tá. Vai. No 3, até aquela terra ali na frente, tá? Tem que seguir reto. Vai, conta você. 1, 2, 3, vai! Não tem como subir! O barquinho é mais apto, é muito de longe, não tem como mexer com o barquinho, como não. É que é, tá, eu só não entendi muito o que aquele outro faz que o Rig disse que dá mais poder pra mim. Eu não entendi muito bem o que ele faz, não. Qual? O da rodinha, tá ligado? Ah, falou que der power é, nos cavalos. Não, não é esse não, Zex. Aqui, ó. Swim faster, more, mais poder. Ele funciona mais quando você tá pulando, tá ligado? Quando você dá aquele pulinho na água. É, dá tipo mais força. Não, não. Esse aí, o da água, é o outro. Entendeu? Não, olha, você vai dar mais força pras duas pernas robóticas, entendeu? Ah, esse aí mesmo. Entendi. Eu acho que a gente zerou. Ou tem mais alguma coisa que a gente não mexeu? Alguma parte importante? Ah, eu acho que importante é só isso, né? Foi, né? Perna e pé. Aí o coração, eu acho que era mais pra ficar um pouco mais forte. Aqui, isso aqui deixava a nossa vida full. É, isso aqui não tem tanta importância, não. Caso vocês queiram, rapaziada, a gente pode voltar a mexer com esse mod um pouco, com as partes que a gente não mexeu. Eu acho que a gente não mexeu muito com a skin. A gente não fez tudo da skin. A gente não fez tudo... O crânio a gente fez, não fez? O crânio? Fez. O crânio fez. A gente não mexeu muito com a parte do coração. Isso é verdade, não mexemos muito. Com a parte dos órgãos internos, a gente não mexeu também. Deixa eu ver aqui o outro. É, o coração. O pulmão, a gente não mexeu. Nem um pouco. A gente não mexeu com o pulmão. E... deixa eu ver isso aqui. É, a gente não mexeu com essa parte interna do corpo, Rig. E... só isso. Ah, não, também a parte da skin. Só isso. Tirando isso, a gente mexeu. Né? Até com o osso. Até com o osso a gente mexeu. Pra vocês terem noção. A gente mexeu com a parte da cara. O músculo também. A gente mexeu com as partes importantes, resumindo. As partes que...
Realmente é mas importante. Pelo que eu tava lendo, mano. Pelo que eu tava lendo, os inscritos não querem mais ver isso, não. Quer ver mais DNA agora. É, quer ver então, DNA? Exatamente, galera. Foi por isso que eu meio que falei que a gente ia zerar isso aqui hoje. Porque a partir de hoje a gente vai entrar em uma nova etapa na nossa série, tá? Eu falei pra vocês desde o primeiro episódio, pra quem não acompanhou, volta lá, que nessa série teria robô, teria DNA e entre outras coisas que a gente poderia colocar, tá? Vamos fazer um negócio. Esse mod que a gente vai mexer aqui agora é uma coisa nova. É uma coisa que eu nunca vi ninguém fazendo série. Caso vocês não tenham visto, eu já fiz um vídeo explicando como funciona aqui no canal. Então clica no card que vai ter o vídeo certinho pra você ir lá, tá? Essas máquinas, galera, elas meio que conseguem tirar o DNA de qualquer coisa, consegue formar o que essa coisa faz e consegue misturar com o nosso DNA. Vamos supor, o que um esqueleto faz? Ele atira a flecha. Ele atira a flecha. Vamos supor agora, o que um morcego tem? Vamos ver se vocês sabem. Morcego. Asas. Não, além de asas, qual o poderzinho que vocês acham que ele tem? Regenera a vida quando te bate? Sim, e também ele tem... Ele consegue ver a visão de calor. Ele consegue ver a alma da pessoa. Entendeu? É o negócio lá que ele faz o somzinho. Exato, exato. Isso é uma coisa que a gente vai ter quando a gente pegar o DNA dele, misturar com o nosso e colocar dentro da gente, entendeu? A gente vai ter o poder do que a gente pegou o DNA, pra vocês terem noção como é que funciona. Onde o zumbi? Será que a gente pega o DNA? A gente pega. Um legal que eu curto mesmo, Rig, é o DNA do Blaze. Porque se a gente pegar aqui na mão, ó, esse negocinho aqui, esse Blaze Rod, a gente consegue tacar Fireball só apertando o segundo botão. O negócio é zica, fi. Então o que a gente vai fazer a partir de agora é construir todas essas máquinas aqui do mod Genetics Reborn pra gente começar a fazer essas coisas, entendeu? E outra coisa, Rigops, acabou. Acabou. Simplesmente acabou a nossa fome aqui nessa série. Por quê? Porque tem como a gente duplicar a galinha, a gente tem como a gente clonar a vaca, clonar a galinha. Exatamente, meu querido. Caramba. Só com DNA. Entendeu? Dá e pra tem como fazer ela dropar mais? Não sei. Por que eu tô conseguindo andar, rapaziada? Ah, às vezes buga também comigo. Eu tirei minhas pernas por causa disso. Será que é a bateria que acabou? Será? Eu não sei, mano. Eu acho que a bateria acabou, deixa eu ver aqui. Faz o seguinte, galera, pesquisa aí no Ney Genetics Reborns pra vocês começarem a ver o que a gente precisa da máquina. Ó, a gente precisa de iron, vidro, redstone. Para a primeira máquina. A segunda. Como é que a gente consegue isso? Qual? Mano, tem umas coisas que fazem que eu não sei como é que consegue, não. Ah, não. Isso aqui é... Esquece. Isso aqui a gente consegue depois. Tá, então... Para a gente conseguir fazer uma máquina, a gente precisa das coisas que vêm na outra. Então vai ter que ser em ordem. Tá ligado? Vai ter que ser em ordem. Vamos fazer só a primeira hoje. Só a primeirinha. A gente precisa de iron, vidro e redstone. Tá, aqui, vidro a gente tem já, né? Iron também, tenho muito, já peguei. Vidro também, só redstone que a gente não vai ter, hein? Cadê? Eu tenho uma redstone no meu inventário. Sério, é um? Vai ter só que ser uma. Ela. Dropa aqui pra mim. Cadê? Dropa, é só uma mesmo que precisa? Ah, não, eu tinha três aqui já, relaxa, eu tinha três. Foi. Aí, ó, pronto. Tá, pronto. Fiz aqui a primeira máquina. Acho que eu fiz errado aqui, velho. O que você fez, Igor? Eu coloquei o olho cibernético, aí tá tudo preto aqui, velho. Oh, boa, Rigops. Espera aí que eu vou trocar aqui essa bateria, vou colocar. Você vai com 5 de vida na máquina, você é burro, velho. Pelo amor de Deus, velho. Eu não falo mais nada pra ele. Besta. Eu não falo mais nada pra ele. Espera aí que eu vou colocar outra energia, galera, porque eu não tô conseguindo andar. Eu acho que minha energia acabou. Minha bateria, no caso. Cadê? Vai, sai. Ainda não consigo andar. Não. Eu tirei minhas pernas e eu voltei a andar. Tá, eu vou tirar minhas pernas então, vou ter que tirar, não tem como não. Pronto. É, porque andar assim é muito chato, velho. A perna robótica, no caso, né? Pronto. É. Pera aí, mas vai voltar meu normal, né? Vai. Talvez. Não voltou! Você tem que colocar as outras também, né? Eu tô sem perna! Me deu pra minhas pernas, cadê? Cadê minhas pernas, gente? Você tem que pegar suas pernas normal, bicho. Tá, pera aí que eu não peguei, calma aí. Aqui, ó, tem duas aqui, eu vou dropar pra você. Dropa, querido, por favor, você que só escopeça. Dá aqui minhas pernas de volta. Tem que substituir. Boa, obrigado, eu tava sem perna, não. Tá, eu coloquei uma aqui. E coloquei a outra aqui. Pronto, agora eu vou... Aê! Que isso tá rindo, Zex? Não tem graça nenhuma. Vai, entra aí, vai. Eu vou morrer, eu acho. Um coração. Nossa! Meu Deus. Um coração. Muito cagado. Um coração. Tá, gente, vamos... Dá comida, por favor. Quer um tapinha? Tapinha? Não me dá tapa, não me dá tapa. Gente, não me dá tapa. É sério. Rig, não vem aqui! Por quê? Eu sei que o Rig, ele é brincalhão. Me dá outra coisa aí, vai. Me dá outro pão. Ah, me dá outro pão. Vai, Zex, tá logo! Que ódio. Nossa, o dedo até coça. Sai, Rig. Dá pra dar um tapa. Sai.
Ele tá mandando pra máquina. Mano, vocês estão brincando, velho. Eu vou morrer, eu vou perder tudo que eu tenho. Vem cá, gente. Sobe aqui. A gente vai ter que encontrar agora um novo local pra gente colocar a nossa parte de experiência com DNA. E eu acho que seria mais bacana a gente fazer no ar livre, tá ligado? É, no laboratório que você falou que ia fazer. No céu? É. Pode ser. A gente faz, tipo, aqui, a gente liga daqui essa coisa. Faz aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Nessa direção. Vrum, vrum. Mas eu vou só mostrar pro pessoal que curte e quer saber como é que funciona. Ó, se eu colocar essa máquina, a gente vai ter aqui um cell analyzer. O que seria esse cell analyzer? Ele vai analisar o material orgânico que a gente vai tirar da criatura. E com ele, a gente vai criar a célula. Que com a célula, a gente vai fazer um DNA pronto, entendeu? Eu vou ter que fazer só um negócio aqui pra tirar as coisas. Alguém me dá aí stick, que eu não tenho madeira aqui no meu inventário. Chique. Não tem, eu vou pegar aqui. Daqui pra mim, daqui pra mim, por favor, pega aí. Eu tenho spruce. Só pra me mostrar pra vocês como é que vai funcionar certinho. E aí, depois que a gente tiver pego a primeira célula, já vai dar pra gente meio que fazer a próxima máquina desse negócio. Eu vou confessar pra vocês, gente. É um sistema meio complexo mexer com isso aqui, viu? É meio complicado. Então vai demorar um pouquinho. Cadê o coffee table? Aí você tá pedindo demais, Alexei. Ô, mãe, meu Deus. Aqui, ó. Tá um bravo. Tem uma aqui atrás. Pera aí, deixa eu fazer aqui. Pronto, fiz aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, cadê? Vem cá você, Gops. O quê, o quê? Não, você não dá, tem que pegar de alguma coisa. Deixa eu ver... Sabe de quem que eu vou pegar, Gops, de primeira? Ô, brabo, forte. Não, esse aqui, ó. Pronto, tirei o material orgânico. Olha que fica vendo o que acontece, ó. Eu aperto nele, ó. Material orgânico, ó. Aqui, ó, material orgânico. Ah, que da hora, mano. Ó, fica vendo, ó. Olha isso aqui, ó. Olha lá, o material orgânico dele saindo, fica vendo, ó. Ai, mas ele morre? Não, ele perde vida, mas não morre não. Só se a gente tirar muito. Nossa. Vem cá. Eu vou explicar pra vocês, ó. Agora que a gente tirou o material orgânico da criatura que a gente quer pegar o DNA pra misturar, a gente vai ter que colocar nessa máquina que vai analisar. Porém, aí que vem um fator da questão. Volta pra casa que eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Fator da questão? É, vocês vão ver como é que funciona aqui, que é uma coisa bem complicada. Temos que voltar pra casa. Cadê? Baixo casa. Vocês lembram que a gente começou com o monitorzinho na mão aqui na série? Aham. Então, esse monitorzinho, ele meio que dá pra gente o que a gente precisa fazer pra ter energia pras máquinas funcionarem. Porque só ela assim, se vocês olharem aí, ó, não tá com energia. Só é a máquina normal, tá ligado? Uhum. Fica vendo aí, ó. Ó, só é a máquina normal. Porém, se a gente usar aqui o nosso monitorzinho, a gente pode ver as coisas que a gente consegue fazer com combustão, entendeu? São tipo as máquinas que tem energia pra gente fazer. E é com redstone que ela se move ou não? Não, não, não. No redstone não funciona. Tenta colocar pra você ver, ó. Ó. Tenta aí. Não funciona, tá vendo? Não funciona a coisa. Uma... A gente vai precisar fazer as máquinas que se chamam... É os geradores. Geradores de combustão. Se eu pesquisar aqui, ó. Generators. Aqui, ó. A gente precisa de que? Iron, fornalha, pedra lisa e bloco de redstone. Não é muito complicado, mas como a gente não tem redstone hoje, a gente vai deixar pra fazer tudo isso no próximo episódio pra gente já começar a tirar o DNA das criaturas e colocar no nosso corpo. Vocês vão ver, mano. É um processo muito bacana. Vocês vão curtir. É muito da hora. É complicado? É. Sim. Mas eu acho que é até mais complicado que esse mod de robô. Fala real pra vocês. Mas? É até mais complicado. Porque nessa hora. Se a gente quer falar algo legal, tá ligado? Uma coisa. Mas vai ser da hora, vai ser divertido. Vai ser muito divertido. Vai ser complicado, mas vai ser muito da hora. Vocês vão curtir. Então, seguinte, galera. Se vocês estão realmente gostando da série, vamos deixar muito like agora, muito comentário. E também se inscreva no canal, que é importante pra você continuar apoiando o canal e as séries que eu trago, fechou? Não se esqueçam, é muito importante que você deixe o like. Porque só assim eu vou saber que vocês estão gostando da série. Entendeu? Então é isso, galera. Eu vou nessa e fui!